Que hora são, por favor? A hora do espanto! Ô moço, que hora são, por favor? Que hora são, por favor? É meio dia, 20. Que hora são, por favor, senhora? Amigo, que horas são, por favor? São 1:04. Filha da p***. Moça, por favor, que horas são? 1:00. Por favor, que horas são aí? Que horas são, por favor? 1:10. Não! Por favor, que horas são? Não! 12:30. Não! É 1:15. Não! Que horas são, por favor? 1:20. Que horas são aí, meu? Tem horas aí? Não! Tem horas aí, meu amigo? Por favor. 2:10. Não!